Você sabe qual é a primeira estação de trem do Brasil? E você sabia que essa estação foi inaugurada por Dom Pedro II? Vamos falar disso nesse vídeo, a história da primeira estação ferroviária de nosso país. Fala pessoal, tudo bom? Eu sou Renato Lobo, você está no Via Trolleybus, um canal especializado em mobilidade. Aqui a gente trata de temas. Aqui a gente fala também da história do transporte coletivo. E nesse vídeo vamos contar a história da estação ferroviária mais antiga do Brasil. Uma estação chamada Fragoso, que faz parte do ramal Vila Inhomirim da Supervia. Ela é pouco expressiva, mas detém aí o título da estação ferroviária mais antiga do país. Ela faz parte do município de Magé, e faz parte também da estação da linha ferroviária mais antiga do Brasil. Em 30 de abril de 1854, ela foi o ponto final da primeira locomotiva brasileira, a Baronesa, que levava a bordo o imperador Dom Pedro II.
Guia de Pacobaíba, ou simplesmente Mauá, como é conhecido o distrito, é o berço da ferrovia no Brasil. Pode-se dizer que, historicamente, é um dos lugares mais importantes de Magé. É uma pena que, pela importância que tem, este patrimônio esteja abandonado. A situação que vocês estão vendo. Infelizmente, tentamos, de todas as maneiras aqui, tentar levantar essa estação, ver essa linha férrea aqui. Pela primeira vez, o solo da pátria sentiu rodar de uma locomotiva, em 30 de abril de 1854. Foi o fim dos portos fluviais, das tropas de mulas na Baixada Fluminense, e o Brasil entrou na industrialização, na era da industrialização. De um grande massacre. Em 1894, nós tivemos aqui em frente à igreja uma revolução, né, que durou mais de 2 anos, que é conhecida como os Horrores de Magé, e em frente à igreja foram praticados vários crimes dos supostos anarquistas, né, que a República achava que eram monarquistas, e por isso então entraram em Magé para sufocar a revolta da Armada. Thank you.
jamais foi o mesmo. Um templo ferroviário. O que é isso? Preservado pelos sentinelas, como seu Luiz Otávio, 76 anos, voluntário na defesa da memória do trem, movido pelo sonho de ver a estação de volta ativa. Não digo mais, um dia, se essa estrada de ferro reativar, eu não faço mais questão de viver. Por quê, hein? Cumpriu o objetivo, né? Meu sonho é ver essa linha funcionar, essa casinha, tudo.